A Polícia Civil, em conjunto com a Polícia Militar da Bahia, prendeu na cidade baiana de Vitória da Conquista um casal líder do tráfico de drogas em Medina, o que diz a polícia. Segundo informações, a dupla está foragida há quase 6 anos. Trata-se da Operação Persephone. O delegado Thiago Carvalho, ele participou das investigações e vai contar detalhes sobre essa operação de nome curioso. Ele vai falar aí, ó. A Polícia Civil de Minas Gerais, com o fundamental apoio da Polícia Militar da Bahia, logrou êxito em localizar esse casal, líder do tráfico de drogas em Medina, que estava foragido aí há cerca de 6 anos. Outros endereços, né, em que supostamente eles residiam foram verificados há algum tempo atrás, né, em diligências realizadas pela Polícia Civil de Minas, inclusive contando também com o apoio da Polícia Militar da Bahia em alguns municípios da Bahia, mas ainda sem êxito na localização do casal, tendo conseguido localizá-los, né, na terça-feira, nesta terça-feira, dia 20. Esse casal era apontado como líder do tráfico de drogas nas investigações, que culminaram na operação deflagrada no início de agosto de 2017. E as investigações apontaram uma movimentação intensa, né, do tráfico de drogas em alguns bairros da cidade, inclusive na região central. E a prisão do casal certamente demonstra para a sociedade de Medina e da região, né, que o crime não compensa. O crime não compensa, né?